Olá pessoal, sou Fernanda Cesareto, professora de musicalização infantil, canto coral infantil e teclado das Oficinas Culturais da Secretaria de Cultura de Franco da Rocha. Essa é a nossa aula de número 4 e a proposta de hoje é uma formação de uma bandinha rítmica, onde nós iremos executar, colocar em prática alguns conteúdos vistos na aula 3, que é a altura do som e a duração. Então, eu pedi na aula passada para vocês separarem alguns utensílios, né? Para vocês escolherem um dos. Então, nós temos a panela, as colheres, duas colheres de metal ou o ralador, ok? Então, cada um de vocês escolheu um desses utensílios. A nossa proposta é trabalhar a música Surpresa para a Mamãe. Na verdade, é uma homenagem ao Dia das Mães que está se aproximando. E é uma música bem bacana, super simples. E o acompanhamento, ao invés de instrumentos musicais, é feito através de utensílios da cozinha, tá? Então, a primeira coisa que eu gostaria de passar para vocês é a estrutura rítmica, né, da música, que é em que momento ela vai acontecer. E que de forma e que qual a forma que ela vai acontecer? Então nós temos a letra da música, que é uma bandinha diferente eu vou fazer e para a mãezinha vou oferecer. Aí repete essa parte. Então toda vez que citar o nome do seu utensílio, como por exemplo, a colher virou o triângulo. Então quem estiver com a colher vai executar três sons curtos com a colher, que é. Então vai ficar. A colher virou triângulo. Ok? Rala queijo, reco, reco. O tambor é uma panela. A tocar só para ela. Essa parte a tocar só para ela. Todos os instrumentos tocam juntos. Então, quem tiver com a colher, toca a colher. Quem tiver com a... Todos os instrumentos vão tocar ao mesmo tempo. Tá bom? Então, vamos lá. Agora eu vou dar uma passada aqui no teclado, com a letrinha, para vocês memorizarem aí a melodia da música. E quem conseguir já acompanhar, porque é super simples, já pode acompanhar. Ou presta atenção, e na segunda vez, com certeza, vocês vão conseguir. Tá bom? Pessoal, ensaiem bastante e depois nós marcamos um
ensaio para tocarmos juntos, para ver como é que vai ficar. Se possível, vamos fazer uma apresentação aí para as mamães, tá bom? Tchau, gente, até a próxima.